Fala galerinha, do aqui que fala Carracional, tô trazendo pra vocês mais um vídeo do meu canal de Minecraft Pocket Edition, pessoal. E hoje eu vou estar mostrando pra vocês como eu faço uma lareira, né? Lareira, não sei como é bem, um fogão, porra, não sei como é que fala. Então vamos lá fazer. Bata devagar, bata devagar. Vamos estar entrando aqui no Minecraft. E aqui está o Minecraft. Vou estar mostrando pra vocês o meu personagem. É um zumbi. Muito engraçado. Vamos estar entrando aqui no meu mundo. Cara, velho, aqui na minha cidade tá fazendo um frio. Um frio de matar, cara. Quando eu vou dormir à noite, eu só durmo com edredom. Então vamos lá. Cara, eu tô com muito sono, pessoal. Deixa eu esperar desbugar aqui, pessoal. Desbugou. Então, pessoal, eu vou estar mostrando pra vocês como fazer uma lareira, né? Eu não sei bem onde é que eu faço, pessoal. Eu vou fazer aqui. Deixa eu quebrar isso. Eita, pessoal. Nós vamos ter que entrar. Ah, não. Tenho aqui, pessoal. Ainda bem que tinha, né, pessoal, essa... Pessoal, se vocês estiver escutando um chiado, um barulho, é o vento, tá, pessoal? E aqui a minha cidade tá ventando muito, pessoal. Não para de ventar. É só isso aqui mesmo. É, só isso. Aí madeira também, né? No vídeo passado, pessoal, eu tava mostrando pra vocês minha casa, né? Mas eu só me esqueci de um cômodo, pessoal, que foi esse. O sótão onde eu guardo minhas coisas. Cara, velho, eu não tenho. Pessoal, deixa eu vir aqui. Quando eu não tenho as coisas que eu preciso, que é muito difícil de arrumar, eu venho aqui criativo e babam, aqui está. Então nós vamos precisar de tijolo, né? Tijolo, tijolo, tijolo. Aí vamos quebrar. Caralho. Eu odeio, pessoal, quando eu quebro uma coisa e quebra uma coisa que eu não era preciso quebrar. Que não precisava quebrar. Então, pessoal, aqui eu vou estar quebrando isto. Isso aqui também. Isso. Isso. Cara, velho. Tem um negócio aqui embaixo. Então vamos lá. Aí a gente pega esse bloco aqui, bota ele aqui, pega o tijolo e vamos fazer aquela lareira. Eu não sei falar, pessoal, bem o nome lareira, sei lá que é. Aí você faz isso aqui, tipo um corredor, uma casa, sei lá bem o que é. Isso, acho que já tá bom. Aí você faz assim, pronto. Quando você terminar, aí você pega esse bloco
Eu não tô conseguindo ler o nome dele, pessoal. Netherrack. Aí você pega ele, pessoal. Aí bota ele aqui. Aonde vocês preferirem. Pega o isqueiro e... Aí assim, pessoal, o fogo nunca vai apagar. Mas se você botar qualquer outro bloco, quando você bota o fogo, depois vocês vão ver o que vai acontecer. Ele apaga. Mas se você botar esse bloco aqui, ele nunca apaga. Já sei o que eu vou fazer, pessoal, aqui. Pra ficar mais show de bola. Laje de tijolo. E ficou mais legal, né, pessoal? Pronto. Pronto. Ficou bem legal agora, pessoal. Aí... eu tenho que pegar... Cara, eu sempre me atrapalho, pessoal. Quando eu tô fazendo um vídeo, eu penso em outra coisa. Por exemplo, eu tô pensando numa coisa, pessoal. Quando de repente eu penso em alguma outra coisa. Não... Esse cachorro aqui tá meio bugado, pessoal. Pronto, minha nossa lareira está pronta. Bem legal, gostei. Agora vamos ali fora. Tá à noite. Não sabia, pessoal, que tava à noite. Aí nós vamos aqui fora. Eu acho que não carece fazer não, né, pessoal? É. Deixa assim mesmo. Já sei o que eu vou fazer, pessoal. Já que eu tô aqui... Prontos. Agora, pessoal, o que é que eu faço? Eu pego o bloco de tijolo. Eu odeio subir escada, pessoal. Toda vez eu fico caindo. Pega esse bloco de tijolo. Bota esse bloco aqui. Essa tocha aqui. E pronto. Deixa eu ver. Agora, pessoal, o vídeo vai estar ficando por aqui. Eu tava aqui, pessoal, na minha casa sem fazer nada. Só de bobeira aqui mesmo. Aí, pessoal, eu resolvi. Eu tive a ideia, eu tava aqui. Eu tive a ideia, eu tava aqui deitado, eu tive a ideia de eu fazer essa lareira. Aí, pessoal, aí eu deixei, eu vou fazer. Aí já que eu vou fazer a lareira, lareira, cara, eu não sei fazer. Churrasqueira, pronto. É uma churrasqueira. Aí já que eu fiz isso, pessoal, eu resolvi fazer um vídeo fazendo ela. Um vídeo bem pequeno, né? Não é tão pequeno, mas é pequenininho. Aí, pessoal, o vídeo vai estar ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like.
e se inscrever no canal, pessoal. Por favor, se inscrevam no canal. Se você estiver assistindo esse vídeo agora, não se esqueça de se inscrever no canal. Por favor, pessoal, que eu prometo pra vocês que eu vou estar trazendo um vídeo pra vocês muito legal, pessoal. Então, pessoal, o vídeo vai estar ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e fui!